Como anunciará la Policía Nacional Timor-Leste, justo gobierno, aumenta efectivo Policía Unidad de Patrullamiento Frontera. Comandante General Policía Nacional Timor-Leste, comisario Enrique da Costa, argumenta, gobierno precisa recruta tan efectivo, jodi asegura línea frontera, no controla movimiento ilegal. Aproveito a oportunidade de ler, a cara que informa a excelência ministro do interior, Gatak Itania, membro UPF, Hamutu, Atostolo, Tolonulu, nebe horas ne ia, la suficiente ato cobre Itania fronteira, Raimaran. Mas há necessidade de urgência para recrutamento ato completa número nebe planeia ona. Tamba haré kata importância estratégico Husi Itania fronteira. UPF retalmos apoio Husi Unidade Especial da Polícia no Comando Município Sira, onde cumpre missão Polícia Ninian. Comandante Polícia Unidade de Patrulhamento Fronteira, Superintendente Euclides Belo, continua a controlar a fronteira com o membro Sira, mas que rasou a limitação barat. Como a Loran UPF Ninian, e vai ter o Sira outro mesmo camar, América Oin, firme sentido tomar onde for honra no glória vai ter soberano República Democrática Timor-Leste lhe usa canar especial em Itahla e na fronteira e da lá excluir. Secretário de Estado de Proteção Civil representa ministro interior Domingos Mariano Reis afirma governo continua a criar condição no aumento efetivo onde assegura a fronteira. No governo constitucional na parte importante verdade no aposta o verdade ba UPF possível ba plano e a plano anual estratégico, plano estratégico de desenvolvimento OPED 2011-2030, onde assegura segurança e fronteira. Lugar segundo homem, ba Ministério do Interior, na parte justo ba UPF, ato mantém imparcialidade, honestidade, loyalidade, humanidade, neutro, firme, unidade e serviço. Governante ne Husuna Fatimba, membro Unidade Polícia Fronteira, hoje há todo profissionalismo e a terreno. José Fronteira Bobonaro, Humberto dos Santos, RTL.